Olá, mães e pais. Meu nome é Kate Gabriele e eu sou bolsista no Planetário da Unipampa. E eu estou aqui para falar para vocês do primeiro podcast que estamos lançando, chamado Gabi no Planetário, um podcast com histórias infantis para estimular a imaginação das crianças e acrescentar conhecimento astronômico aos seus filhos. Mas por que nós resolvemos criar esse podcast? Primeiro, porque acreditamos que esse mundo de fantasia que criamos, de imaginação e conhecimento, desenvolve habilidades nas crianças cada vez mais importante na nossa sociedade. Segundo, porque achamos que seu filho merece um descanso das telas. Afinal, todos sabemos que a superexposição a elas pode ser danosa aos pequenos. Por fim, porque acreditamos no valor de boas histórias, principalmente na hora de dormir. Nosso podcast, Gabi no Planetário, está disponível no Spotify, no Deezer e no YouTube e é liberado semanalmente. Nos sigam no Instagram e no Facebook e nos conte o que está achando. Nosso objetivo é melhorar a cada episódio. Muito obrigada e boa aventura!